Pessoal, estamos aqui nas obras de reforma do ginásio de esportes Emílio Gomes, nesta sexta-feira, a seguir as imagens. Igual o Datena fala, a seguir as imagens. Olhem só, devagarzinho vamos terminando aqui esse grande muro de arrimo com bastante ferragem. Barbaridade. Não é fácil não, né? Lá do outro lado, o mesmo serviço que vocês veem aqui. Estão mexendo com o banheiro? Encanamento aí embaixo. Encanamento. Mas é azulejo essas coisas? Não. Encanamento só. Nos banheiros estão mexendo nos encanamentos. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem. Inscrevam-se no canal.